Fala pessoal, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Rangel. E galera, eu estou aqui com um ventilador de teto. E nesse vídeo aqui a gente vai fazer um unboxing rapidinho deste item aqui. Vamos verificar a caixa. E também, para quem quiser comprar, o link vai estar na descrição do vídeo. Beleza? Galera, a gente vai fazer uma montagem e a gente vai testar ele ali no local da lâmpada, beleza? Galera, vai deixando seu like, se inscreva no canal, dá aquela força aí pra gente, beleza? Primeiro vamos verificar a caixa. Inclusive, enquanto isso, o valor que eu paguei vai estar no print aí para vocês verificar, beleza? Quem quiser comprar, não esquece que vai estar na descrição do vídeo. Vou mostrar aqui bem rápido para a gente não perder muito tempo. Beleza. Ele tem 3 forças de luz aqui, não entendo muito bem. 3 de velocidade, inclusive você consegue programar, né? Eu tô vendo aqui 1 hora, 2 horas e programa para desligar, bem interessante, beleza? Então é isso aí, vamos abrir aqui o produto. Galera, antes de fazer o vídeo aqui, eu tinha olhado que a qualidade é bem interessante, a qualidade. Aqui tá as pazinhas, né? Vamos contar quantas pazinhas tem. 2, 4, 6 pazinhas. Vamos deixar a caixinha aqui. O controlinho bem filezinho, bonitinho. Vou mostrar de perto para vocês. Será que tem pilha? Deixa eu dar uma olhada. Não, não tem, mas beleza. Esse aqui é de menos. Vou mostrar bem de pertinho para vocês verem. Show de bola. As pazinhas. E o mais interessante que a gente quer ver: lâmpada e um ventiladorzinho aqui pra gente testar, beleza? Parece ser a padrão, né? Então agora vamos colocar as pazinhas. Eu acredito que deve ser... bem... interessante. Fica bem... Não é difícil de pôr, mas fica bem fixo. Não sai com facilidade. Então vamos colocar aqui. Vou dar um cortezinho no vídeo aí rapidinho até eu colocar essas pazinhas aqui, beleza, galera? Beleza, galera, acabei de colocar todas as pazinhas. Vou tentar mostrar bem pra vocês verem aqui no vídeo aqui como é que fica. Então ele gira provavelmente... vamos conectar ele na lâmpada lá pra gente ver como é que vai ficar. Galera, detalhe interessante que eu não... provavelmente se queimar, você já tem que comprar outro, porque... Deixa eu ver se eu consigo desencaixar aqui. Aí, ó. Então, ou seja, você não troca a lâmpada, né? Então aqui já é... Pra quem tá nessa dúvida, ou seja, se queimar, você tem que trocar ele. Se alguém entende disso aqui, né? Não sei se tem como recuperar caso queima. Fale nos comentários pra gente, beleza? Vamos... Aí. Agora a gente vai testar no local da lâmpada lá, beleza? Vamos lá, pessoal, fazer um teste agora na lâmpada do ventilador de teto. Vocês podem ver que tá ali. Então a gente vai fazer eu fiz um leve treinamento aqui no controle para poder trazer esse vídeo. Lembrando que eu não sei todos os detalhes, tá? Mais ou menos assim eu estudei. Vou mirar lá pro ventiladorzinho para vocês verem aonde que eu vou apertar. Beleza, de cara a gente tem um botão vermelho, que é o que liga e desliga tudo. A gente testa ele por último. Esse aqui, óbvio que liga e desliga a luz. Pode ver que eu liguei e desliguei. Esse é o ventilador. Beleza. Ó, vamos devagarinho. Eu não sei se vocês vão conseguir ver a diferença de força. Tá, aqui você aumenta a força do ventilador, ó. Da esquerda pro mais fraco, da direita aqui pro mais forte. Então eu vou aumentar. Segurando já dá pra ver. Tá, provavelmente pelo vídeo vocês não vão conseguir ver se o ventilador aumentou ou diminuiu a força. Mas aqui pra mim, eu já pus ele no máximo, ó. Não vai mais, beleza. 2 horas, você programa ele para desligar em 2 horas ou em 4 horas. É bem interessante essa função, tá? M, o que é a função M? Você muda o clareamento da luz. Ó, acho que tá na luz clara. Luz amarelada. Tá vendo no teto que ficou amarelada? Eu espero que esteja dando para ver pelo vídeo. São 3 tipos de luz. Essa aqui é a luz normal, luz clara, luz amarelada, para descansar as vistas, né? E para baixo, para a esquerda aqui, você diminui a potência da luz. Você deixa ela mais escura, ó. Viu aqui que ficou escuro? Então vamos aumentar para direita.
beleza? Então é isso aí. Aqui eu já mostrei aqui, então agora a gente vai ligar e desligar o ventilador para vocês verem, ó. Ele para tudo. Vamos esperar ele parar. Tá vendo que parou? Né? A luzinha liga e desliga. E vamos ligar o ventilador novamente. Beleza? Então é mais ou menos... Ah, essa aqui é a luz noturna, né? Pode estar em qualquer... A luz amarela, luz média. Se apertar o noturno, ele diminui tudo. Fica tipo um atalho. Para descansar as vistas. Tá, galera. O que acontece? Vamos... Agora, minha opinião pessoal sobre este produto aqui. O meu quarto aqui, eu estou num quarto. Ele é mais ou menos... Eu acredito que o meu quarto seja 5x4 ou 4x3. 4 metros por 3 metros. E o ventilador, ele deixa o quarto bem fresquinho, galera. Dá pra... A sua dúvida se o ventilador realmente refresca um quarto? Sim, galera, refresca. Fica bem fresco e dá pra movimentar o vento aqui. É muito interessante, muito bom. Consegue substituir um ar-condicionado? Não. Consegue substituir um ventilador dessa potência aqui, que é o Britânia? Não, não substitui. Mas dá para refrescar bastante o quarto. Galera, recomendo 100%. Pode comprar sem dó. Eu aprovei, inclusive o ventiladorzinho no máximo, eu aprovei, tá aprovado. Pode comprar. Se você quiser comprar esse, o link vai estar na descrição do vídeo, beleza? Galera, dúvidas, eu espero ter mostrado tudo para vocês. Qualquer coisa, chama aí nos comentários. O e-mail para contato está na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Valeu, pessoal.